Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Érica e você está no canal Eita Tarô. Vamos lá para as leituras agora de março. Pegue somente aquilo que serve para você, pois se trata de uma leitura intuitiva. Caso sinta vontade, assista seu signo ascendente, lunar ou aquele que você mais se identifica para complementar também a leitura, tá certo? Quero agradecer aos inscritos do canal, quero agradecer as mensagens de carinho que vocês têm deixado e convidar você que é novo, que chegou aqui agora. Se a sua energia bater com a nossa, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e fique por dentro de todos os vídeos. Quero agradecer a todos os membros, a todos os compartilhamentos, comentários, porque vocês sabem que isso ajuda muito o canal. Quem é inscrito, dá uma olhadinha lá no seu sininho se você continua com a inscrição ativa, porque muitas pessoas perderam sua inscrição. Quero parabenizar aos ganhadores lá do sorteio que foi no dia 28/2 e agradecer a companhia de todos. Vocês são maravilhosos, viu? Foi muito bom estar lá com vocês, foi muito bacana. E é isso, vamos lá para as leituras. Desejo o mês de março, já começou, mas desejo que o mês de março seja um mês aí incrível para todos nós, né? Teremos 2 eclipses, então tem muitas mudanças aí para o mês de março. E espero que essas mudanças sejam sim boas para todos nós. Um grande beijo no coração de todos e vamos lá. E vamos agora para a leitura de Libra, para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus ou Júpiter. Lembrando que a leitura pode vir espelhada, então adaptem da melhor forma, sem forçar a situação. Vamos lá, librianos, vamos ver quais são as energias disponíveis e o que precisa ser passado para Libra. Vamos lá, vamos ver as energias disponíveis para março. Opa, a carta da sorte, a energia da estrela, vamos lá, ô maravilha! A segurança de cabeça para baixo, vamos lá, o que é isso? Opa, quase caiu tudo. A magia, que é a carta do chicote, os obstáculos. Mais uma para os obstáculos, os librianos. Vamos lá. Mais uma para os obstáculos. A carta da criança. Vamos lá, librianos. Energia que se apresenta na mesa. Libra, mês de março é um mês aqui de sorte, de conquistas, de vitórias, onde vocês terão oportunidades, tá? A carta da criança vem trazendo aqui novas oportunidades de vocês, inclusive, conquistarem aquilo que deseja. Tem energia, inclusive, aqui de uma saúde, eu vejo uma saúde se restabelecendo. Aqui eu vejo, pode aparecer aí um tratamento, ou o que você está fazendo começa a dar resultado, onde te levará à cura. Então o mês de março é um mês ali bem favorável sobre esse tratamento que você está fazendo, tá? Fora isso, tem a energia de conquista, de realização, de situações novas, tá, o librianos? Então eu vejo até uma energia aqui de uma comemoração. E aquilo que você vai comemorar aqui é você que vai buscar, tá, o Libra? Então tudo que você precisar resolver ou querer iniciar, é como se você tivesse que colocar aqui, assumir as rédeas dessa situação e não colocar nas mãos de outros. De outros que eu digo assim, você está à frente desse negócio, não sei o que é isso, mas à frente dessa situação. Não colocar na mão de outras pessoas, é como se você tivesse aqui. É que não ouvir muitas opiniões alheias, seguir a sua intuição, porque você está sendo, é como se você estivesse aqui com as rédeas dessa situação. Não é para você ouvir o externo aqui, o Libra. Então, em algum momento no mês de março, você vai se sentir aqui inseguro, porque tem aqui a energia da segurança de cabeça para baixo. Eu não sei se isso vai dar certo, não sabe quando fica aquela energia de não sei, e você buscando ali talvez algum conselho fora, eles estão pedindo para que você ouça a intuição de vocês, tá? Deixa eu ver essa insegurança aqui. O que é essa insegurança aqui para os librianos? O que é essa insegurança? A comunicação. E a carta do caixão. Libra, aqui você pode se sentir inseguro em finalizar questões aí no mês de março, tá? Aqui pode ser um novo contrato, né, que venha para vocês, alguém ofertando um contrato, ofertando uma parceria, e você é inseguro se você vai ou não. Aqui é para você seguir a sua intuição, tá? A maioria de vocês, eu vejo vocês finalizando esse contrato, um contrato e iniciando outro, porque tem energia de novidade. É como se o novo aí no mês de março
março está mais favorável para vocês. Tem a energia dos obstáculos, você com dificuldade de iniciar aqui alguma situação, mas eu vejo você conseguindo. Mas por mais aqui, até essa questão de você com dificuldade de iniciar, pode ser uma questão de uma insegurança aqui de alguns librianos? Pode. Eu estou inseguro em iniciar tal coisa, não sei se vai dar certo. Então, assim, dê o primeiro passo. É como se falasse aqui, se der errado, você tentou. Agora, se você não tentar, você não tem como saber se daria certo ou não. Né? Isso é para algum libriano, pode ser para uma pessoa, mas tá pedindo para passar, a gente passa, né? Eu vejo essa energia. A carta da magia, eu sinto muito forte você, a energia de muito poder aqui dos librianos. Vocês muito poderosos, né? Sabe? Você tem um poder nas suas mãos e talvez você não esteja acreditando muito no seu potencial. Pode ser que seja isso. Não está acreditando muito em você aqui. O que é essa energia do chicote com a carta da magia? Porque tem uma energia de poder, de magnetismo, de você fazer acontecer, fazer as situações acontecerem a seu favor aqui. Vamos lá. A carta da magia para os librianos. A carta da magia. A chave. Aí, ó. A chave tá na mão de vocês, o librianos. Olha aí. A chave tá nas suas mãos. Não tá nas mãos de nenhuma outra pessoa. Então você consegue resolver. E você terá aqui ajuda e iluminação da espiritualidade para dar esse passo aí que você está se sentindo inseguro, viu, Libra? Você vai ter um auxílio aqui muito da espiritualidade, a iluminação. Então peça também aqui iluminação, faça perguntas aos seus mentores, pede orientação através de sono, por intuição, que você receberá, tá? A carta dos obstáculos, vamos lá. Pedir ajuda à espiritualidade, perguntar e receber a resposta. Tem uma oração que eu vou deixar no comentário fixado, que é de Arcanjo Gabriel, para você pedir iluminação, tá? Pedir respostas ao seu espiritual. Como eu falei, a resposta não está no externo, está dentro de você. A melhor resposta, né? Os obstáculos para os librianos. A carta do cavaleiro de cabeça para baixo. Olha, tem a energia aqui de você... existe aqui uma dificuldade para os librianos de dar o primeiro passo. De se arriscar em algo novo. E aqui é como se mostrasse que isso vai ser um desafio para vocês aí no mês de março, viu? Eu ia falar novembro. Pode ser aqui alguma situação que já apontou para você lá no mês de novembro, né? Então aqui no mês de março você tendo que tomar uma decisão em relação a isso, ô librianos. Então, fala-se sobre essa dificuldade aqui que vocês terão. Vão conseguir? Vão, e a chave está nas suas mãos. As rédeas dessa situação estão nas suas mãos. Então, você tem um controle sobre isso. Você tem um poder de tomada de decisão. A carta da criança, o cão. E alguns aqui, librianos, se eu falei sagitarianos, me desculpe, tá? A energia é forte também aqui de Sagitário, tá? Na leitura. Se vocês aqui... não tomaram, vocês vão tomar essa decisão. Isso aqui pode estar ligado à questão familiar. Por isso que essa situação meio travada, pode ser que para tomar essa decisão você vai influenciar toda uma família, né? Ou alguma situação que aconteceu, que venha a precisar de uma solução, venha a mexer com a questão aí familiar de vocês. Isso pode estar com cara de mudança, né? Pode ser que seja isso. Alguma mudança. A carta da mulher tem muito forte uma energia feminina. Eu vejo como uma das principais pessoas que estão mexendo com essa situação, uma energia feminina. É como se essa decisão aqui fosse mais... tivesse nas mãos mais dessa energia feminina. O que é essa energia? A carta do chicote. Olha, tem muito forte uma energia de uma... mulher aqui que está à frente dessa situação, que está com o controle nas mãos. Mas está sob controle, é como se você conseguisse aqui, viu, Libra? É como se você conseguisse, não. Aqui você consegue recuperar as rédeas de uma situação. Para alguns aqui, librianos, pode ter a ver com alguma criança. E não com algo novo, assim, relacionado a alguma criança. Vamos lá. Cavaleiro tá de cabeça para baixo. A gente pode estar falando de algum assunto que envolva a criança, o deslocamento de alguma criança,
fazer alguma mudança, né? Para mudança de escola ou mudança de alguma outra situação. Adapte, que seria isso. Vamos lá. A carta da estrela para os librianos. A carta da cobra. Ó, a energia. Agora vem a confirmação da posição correta. Ô, librianos, a energia é de boa sorte, porém tomem cuidado, tá? Que tem energia aqui de inveja sobre suas conquistas. Então, pode ser que até que essa inveja esteja influenciando ali no seu poder de se autoafirmar em algo. Talvez pessoas te colocando, sabe, te questionando, te julgando, e isso pode estar te balançando. Pode ser que seja isso, viu, Libra? Mas vem de pessoas invejosas, então é como se fala, tanto que tá até pro lado aqui, ó, né, da mesa. Deixa isso pra lá. Aqui pode ser pessoas que vão começar a te apontar, a julgar por aqui, porque sua estrela tá brilhando, Libra, no mês de março, e vai brilhar mais ainda. E aqui é como se tivesse aqui pessoas te julgando e pode colocar você numa insegurança por conta disso. Recupere a sua segurança, porque a segurança tá aqui, fique firme, tá? Aqui, e siga adiante. É como se você estiver Deixa quem quiser falar pra lá. A segurança de cabeça para baixo, os caminhos. Porque seus caminhos estão abertos, tá? Aqui, ó. Não, então não se sinta inseguro. Tem muita coisa de insegurança aqui, ô Libra. Segue em frente, que os caminhos estão abertos. Energia de Ogum. Caminhos abertos com Ogum aqui. Tô falando com librianos que tem muita ligação com Ogum, São Jorge, Exu, né? Vamos lá. O que mais? Para os librianos... Os ratos no bloqueio, ou seja, caiu até na direção da cobra. Ô Libra, desgaste, estão bloqueados. Se tentarem te tirar fora do eixo, né, com chateações, não dê ouvidos. Aqui é para você não dar ouvidos a questões que vêm do externo, tá? Se já tá falando isso é porque alguma coisa vem aí a chegar para você, então não dê atenção. Aí é a energia de pessoas invejosas, realmente. Pessoas maldosas, né? Tá vendo que você tá se dando bem aí e tá querendo te alfinetar. Aí, ó. Raposa, tá vendo? É isso daí, ô Libra. Então, tua estrela vai estar, ó, tinindo. Brilhando pra caramba. Então, redobre aí também a proteção e não dê ouvidos ao externo. Porque aqui tem energia de pessoas muito invejosas. Carta do Jardim, fala-se sobre encontros... com 10 de copas de cabeça para baixo. Ou seja, eu não vejo... Aqui tem energia de librianos recusando encontros, tá? Encontros com família, encontro com os amigos. É como se você quisesse ficar aqui mais quietinho. A carta do homem meio lá, meio cá, caiu lá perto da raposa. Vamos lá. Isso aqui pode ter a ver com alguma energia masculina. Essa questão desse incômodo aqui que vem do externo, Libra. Tem a ver com alguma energia masculina. Ou é em relação a essa energia masculina, né? A carta do navio. O que mais para os librianos? E a carta das alianças caiu aqui na mesma posição do homem. Tem uma questão aqui relacionada à viagem, a encontro, deslocamento, que eu vejo vocês recusando, ô Libra. E isso pode causar ali um desconforto em relação a outra pessoa. Não sei se você marcou alguma viagem e vai desmarcar, e isso vai falar, ah, Libra combinou e agora não vai, sabe, alguma coisa assim? Para alguns aqui librianos eu vejo você desmarcando por conta aqui de um relacionamento amoroso. Não sei se não concordou com essa viagem, ou você desmarcando por conta dessa energia masculina. A carta do cão aqui de cabeça para baixo. A carta da montanha. Tem algum assunto aqui ligado à parte familiar de um grupo que eu vejo sendo um desafio para você no mês de março. Pode ser e tem a ver com algum deslocamento, alguma viagem, ô Libra. O que mais? Para os librianos, essa viagem.
A carta da mulher, novamente, energia da mulher. E a carta do jardim. Se houver aqui uma viagem sendo desmarcada, eu vejo que essa viagem futuramente ela acontece, tá? Então pode ser que seja adiado alguma viagem, algum passeio, né? Ou você mesmo aqui evitando estar e fazer alguma viagem, mas que futuramente você mesmo vai. É como se você está muito aqui no controle da sua vida, o Libra. E isso pode estar causando aqui um certo estresse no externo. Não sei se antes você estava ouvindo muitas pessoas e agora não está ouvindo, daí está falando, o Libra agora não ouve mais a gente, sabe? Alguma coisa assim. Como se alguém tivesse incomodado aqui com você. Existe um incômodo aqui. E tem um fundinho de inveja, tá? É isso. Bem, no decorrer aí de março a gente vai fazendo mais leituras. Vamos lá. Signos fortes na leitura: Touro, Escorpião, Aquário, Libra, Capricórnio e só. Aqui tem encontros, aqui a gente pode estar falando sobre alguma reunião em família, reunião para resolver alguma coisa sendo remarcada, uma audiência sendo remarcada para algum libriano, pode ser também. Vamos lá. É como se falasse aqui que tem algumas questões, né? Pode ser tal coisa, para cada um, estou dando alguns exemplos, tá? Vamos lá. Qual o conselho para os librianos? Qual o conselho para a Libra? Olha, essa carta também caiu para Sagitário. Lembra que eu falei que estava forte a energia de Sagitário? Se você tiver Sagitário no mapa, se tiver forte, né? Sagitário no mapa, Lua, ascendente, e quiser dar uma olhadinha, talvez tenha um complemento lá para você. Arcanjo Gabriel, escrita criativa. Reserve um tempo para seus pensamentos em um jornal ou escreva um artigo ou livro. Aqui, Arcanjo Gabriel, ele sempre vem trazer anúncios, então tem algo sendo anunciado para você no mês de março. Importante, tá, o Libra? Para mim, essa conquista, essa vitória, essa realização, onde pode causar até uma insegurança devido aqui a questões aí de pessoas tentando te atrapalhar do externo, tá? Tem a energia aqui para librianos também colocar planos, planejamento no papel, para que você não perca o foco. E o que tiver já colocado em papel aí, planejamento, é para dar aqui início. Tem aqui uma dificuldade de dar o primeiro passo, mas eu vejo vocês conseguindo, tá? O que mais para os librianos? Caíram 3. Vamos lá. Arcanjo Jofiel, limpe o seu espaço, livre-se da desordem. Limpe a energia ao seu redor e use o Feng Shui. A desordem interna e externa, principalmente, né, o Libra? Aqui é a energia de limpeza desse externo aqui, principalmente, para não te causar aqui essa insegurança. Arcanjo Raguel, sentimentos claros. Observe seus sentimentos físicos e emocionais recorrentes enquanto eles significam orientação divina. Lembra aqui, né, da iluminação? A espiritualidade vai te passar. E é para você ficar atento aqui aos sinais. Vou deixar a oração no comentário, viu, Libra? E Arcanjo Chamuel, amado, estou ajudando você com seu relacionamento de alma gêmea espiritual. Que para alguns aqui librianos, a gente pode estar falando sobre essa energia que saiu aqui, né? Sobre algum desconforto. Não sei se tem aqui alguma fofoca que fizeram, né? O Libra, ou algo aconteceu que tem essa energia do desconforto. Mas tem aqui Arcanjo Chamuel auxiliando aí nessa reconexão, né? Como se estivesse apaziguando aqui uma situação para algum libriano. E é isso, Libra. Bem, essa foi a leitura para vocês. Espero ter ajudado de alguma forma. Um grande beijo, até o próximo vídeo.